Olá, olá, você, meu telespectador, me encontra Pampulha, na Casa Pampulha, e com um motivo muito especial hoje, os 70 anos da Cooperativa Central dos Produtores Rurais de Minas Gerais, que é uma sigla emblemática, CCPR. Quem não se lembra dessa história da CCPR, que hoje passa, que abraça mais forte ainda a nossa Itambé, que é a cara de Minas Gerais. Eu estava lembrando aqui, nosso Marcel, que é... Pelo que a história que eu fui pesquisar, passa exatamente pela um entrosamento muito próximo com a história de Belo Horizonte. Por quê? A começar, a sede da Itambé, da CCPR, era na beira da Estrada de Ferro. Isso tinha um motivo especial, qual que era ele? Boa noite, amigos, boa noite, Paulo. É, a história realmente ela é verdadeira, o que você diz. Nós estamos instalados hoje na rua Itambé, do lado da linha férrea. Em 1948, essa cooperativa foi fundada para fazer a distribuição de leite na capital, no período pós-guerra, em função da dificuldade que o Estado estava encontrando para fazer essa distribuição. Então, por iniciativa de 6 cooperativas, que são as cooperativas de Sete Lagoas, Pedro Leopoldo, Itaúna, Pará de Minas, Matozinhos e Esmeraldas. Essas cooperativas montaram a cooperativa dos produtos central dos produtores rurais de Minas Gerais, responsável pela distribuição do leite. A cooperativa, em 1949, saía dos portões da cooperativa, as primeiras garrafas de vidro. A entrega do leite era feita nas padarias, e o pessoal que entregava o leite já ia com as chaves, abria a padaria e deixava o leite lá na padaria. Então tinha uma penca grande de chave. Bem, não faltava uma charrete aí também nessa história, né? Para carregar o leite. Para carregar o leite aí. E bem, e os leites chegavam, voltando, a história chegavam no São Tomé, são... Esse leite chegava em latões de 50 litros, eles vinham inclusive pelo trem, né? No caso, por exemplo, da região do Dr. Marcos, eles entregavam leite em Joatuba, Itaúna, ele vinha de trem até os fundos da nossa indústria, onde ele era recebido. E envasado... Pelo trem, chegava no trem. No trem, né? Uhum. E entregue à população de Belo Horizonte. É uma história muito bonita, fantástico. Muito ligada à história de Belo Horizonte. 70 anos não são 70 dias, né? E essa história coincide que em 1950, para aumentar o nosso mix de produto, nós criamos a marca Itambé. Uhum. E aí a empresa, além do leite, já entregava todos os outros produtos, né? Tinha uns garrafinhas de iogurte, muito pequenininhas também, de vidro, que eram cuidadosamente entregues, como o Dr. Marcos disse, nas residências, né? E existia a famosa vaquinha, que era um tanque de refrigeração num caminhão, numa caminhonete, que passava nas ruas, buzinava, as pessoas iam com o vidro. Eu acho que eu estou velho, porque eu lembro perfeitamente desse moleque na rua Monte Alegre, no bairro da Serra. Verdade, isso, né? É verdade. Eu morava na floresta, era pertinho da rua Itambé. E recebi esse leite. Eu era o responsável por buscar esse leite na vaquinha. Olha que bacana. Pela minha mãe, eu ia lá buscar o leite. Agora, hoje, novos tempos, essa comemoração. Hoje são quantas cooperativas cooperadas? Bom, hoje essa história nossa é exitosa, né? Hoje nós congregamos 31 cooperativas que são as nossas donas. E congregamos quase 6 mil cooperados filiados a essas cooperativas que nos entregam toda a sua produção. Aí também hoje tem 6 fábricas, 12 centros de distribuição no Brasil inteiro. Quantos funcionários? 4.500 funcionários, a CCPR mais 6. São 10 mil empregos diretos. Bem, um antigo oriundo do PSD, ele vai dar uma de Juscelino à beira da lagoa aqui. Hoje vai ensaiar uns dois para cá, dois para lá hoje, tá certo? Muitas emoções aqui. Parabéns para vocês. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Obrigadão. CPR é uma parceira para a gente, para o Porto Rural, de grande importância, que nos dá uma grande sustentação. É uma empresa da qual, das nossas cooperativas, a gente se sente proprietário dela, nos sentimos em casa quando a gente está com ela. Temos uma grande parceria com o nosso presidente Marcelo, excepcional, que eu vou falar dele, que é o nosso amigo Marcos Elias.
que é o nosso paizão do sistema. Sempre que as cooperativas precisam, ele está pronto para atender. E CCPR, para a gente, foi uma empresa que nasceu, CCPR também, que dá uma grande sustentação ao nosso produtor. E é uma parceira de braços atrelados com a gente.